If I could be honest, here in this moment, I've been so nervous to stand here with you. They're all here for us, and I feel their aura, but just for a moment. No Senai, eu entrei no segundo ano, ele tava no terceiro. E logo quando eu entrei, tinha aquelas coisas de menina, né? Tipo, ah, quem é o menino mais bonito da escola, não sei o quê. E daí a minha amiga mostrou um grupinho que ele tava. Daí ali, eu já botei o olho no Luiz Henrique. E era bem nítido, assim, porque eu tava muito cega de amor por ele. E daí eu comecei a seguir ele nas redes sociais, curti foto antiga, né? A famosa curtida no Insta. Daí eu já tava conversando com o Luiz Henrique faz um tempo já, né? E ele nem aí pra mim. Tipo, a gente falava um monte, mas ele não gostava de mim, assim, pra ter alguma coisa mais séria, sabe? Foi o tempo passando, eu vi aquela menina e começou a me encantar. Comecei a pensar, por que não? Comecei a conversar com ela e tal, e foi acontecendo. Não queria namorar. Eu pensei assim, não vou namorar. Vou só conhecer ela, dar uns beijinhos e tchau. Não quero. Mas não deu, cara. A gente se apaixona, né? É difícil. Aí, no aniversário dele, no dia 17 de março, ele terminou comigo de novo. Daí era definitivo. Aí meu pai também já sabia que eu tava de olho nele. Aí tava muito bravo, que falava que eu não ia namorar com ele, não sei o quê, que ele não autorizava, que eu era muito nova pra isso, que isso não era pra mim, não sei o quê. Daí eu sofri um monte. Dia 17 de março, ele terminou comigo. No dia 20 de março, no dia 17 é aniversário dele, no dia 20 é meu. No dia 20 de março ele veio me dar parabéns, bem cara de pau ainda. Tipo, tinha acabado de terminar comigo e veio me dar parabéns. Daí falou que tava muito arrependido. Daí eu falei assim, querido, o problema é teu. Aí eu falei assim, agora tu viu você difícil, não vou dar o braço torcer pra esse menino, não. E até que em junho eu pensei, vou pedir ele namoro. Daí ali foi onde começou realmente a ficar sério, né? Até ali então a gente ficava e tal, mas nada sério. Aí do dia 12 de junho eu dei uma aliança de compromisso pra ela, conheci meu sogro e tal, e apresentei ela pros meus pais também, né? Ele tava na casa, a gente tava na casa dele, no quarto dele, eu tinha acabado de chegar lá no dia 12 de junho. E eu sentei na cama, daí eu tava meio de lado, ele me cutucou assim, quando eu virei ele tava com uma rosa e com a caixinha de aliança. Foi bem lindo, como eu imaginava. O acidente, né? Acho que... foi eu chorar agora, foi, pra mim, foi horrível. Eu sei que quem tava sentindo a dor era ele, mas eu que fazia tudo. Um mês eu passei dentro de um quarto com ele, fazia tudo, dava comida na boca dele, levava ele no banheiro, tudo, foi bem difícil. Ela foi muito guerreira, acho que ela foi mais guerreira que eu até, ter que ficar na cama e tal. Porque qualquer coisa que eu sentia, qualquer dor assim, eu pedi ajuda pra ela, né? E depois que eu vi que ela fez isso por mim ali, tipo assim,
me ajudar em tudo, cara. Eu não conseguia fazer nada sem ela naquele momento. E em nenhum momento ela deixou de estar comigo, entendeu? Em todo momento ela ficou ali do meu lado me apoiando. Então, assim, a partir daquele momento eu vi que eu realmente queria ela como a minha esposa, assim. Eu preciso casar com essa mulher. Porque o que ela fez por mim, acho que nenhuma outra faria, tá? Não precisou ninguém falar na saúde e na doença, né? No próprio momento ali que aconteceu essa tragédia, eu senti que, assim, eu precisava dela do meu lado pro resto da vida, porque desse e viesse. I belong.